Bom dia, pessoal. Acabei de chegar um pouco atrasado. A vovó tá fazendo exame aqui. Deixa eu ver como é que tá as coisas aqui. Oi, bom dia. Tudo bem? Já chego filmando, atrasei, né? Eita. Ontem o resultado da vovó deu negativo, né? De dengue. Ah, tá. Tá ótimo, tá? Um vó, tem que fazer. Erga a cabeça, vó. Do outro lado também. Ui, que horror. Ai, que coisa mais chata. Ai, que coisa mais chata pra fazer. Sabe o que a gente pode tomar pra resolver seu intestino rápido e rasteiro? Resolveu o intestino? Água e alimentação, né? Mas aí, pra tomar medicação, tem que passar no médico. A Marina fez, bateu uma mão com... Como é que chama aquele coisa lá que são micromes? Mas o que a avó tem? Dor de barriga? Você tá com dor de barriga? Não, tá preso. Ah, tá preso? Tá, fazer um chá de sene pra você. Então, naturalzinho, chá de sene. Você vai ver, você vai... Não tô podendo nem sentar. Ela tá com febre ainda? Tá tendo febre, vó? Não, essa noite não deu nenhuma vez aquele tremor de frio. Não precisou tomar mais dipirona, então? Não, tomei ontem às 7 e pouco. Hoje já não tomou mais? Ainda não. A Marina falou que se eu não tive, não precisava... Não. Bom, vou fazer o teste de Covid, né? Mas se der negativo, esse que você fez não sai na hora. Esse sai, daqui a 2 horinhas sai o resultado. Hoje já sai. Eu vim, olha aqui, eu comprei um desse daqui. Aqui, ó. Você me ajuda a fazer? Ah, mas esse daqui... Esse aqui é o mesmo? É o mesmo. Ah, é? É o mesmo? Ah, então beleza. É o mesmo. Esse aqui a gente já conhece o pet, né? Ah, tá. Como eu não conheço. É de farmácia. É. Ah, tá. Entendi. Já saiu o laudo certinho. Ah, tá. Então, beleza. Se der negativo, ela continuar com febre, mesmo assim, é bom levar ela no hospital, né? E se der positivo? Aí, se der positivo... Já é realmente os sintomas de Covid? Aí, tem que fazer o isolamento social, né? Não pode sair. É. Cuidado. Eu vou... Fui lá deitar lá na minha cama. Sente o cheirinho. Vou... O senhor tem que ficar longe da vó. Até sair o teste, né? Eu tava deitada lá. Não aguentou, foi lá e se deitar. E o barulho lá. Mas não é possível. Vai deitar na sua cama. Vai sim, ele quer te cuidar. Olha o amor que o velho tem. Eu falei pra ele, você tem que ficar longe da avó. Olha, ele foi lá dormir com a véia. Ei, não aguentou. Agora mas agora já. Ele pensou que acho que a mulher ia limpar, que ela tava aí. Eu falei, Virgínia, só lava essas coisas e dá uma limpadinha na cozinha, pode ir embora, porque... A gente precisa ver se não é a Covid, né? Porque se for a Covid, é bom nem vir. Uhum. E aí, acho que ele pensou que ela ia limpar lá o quarto. Aí, voltou. Ai, voltou. Ai, meu Deus. Que eu vejo. Aí, não levou a dele. Aí, começou a gemer de frio. Aí, eu olhei e falei, mas que é isso aí? O velho lá deitado. Tadinho. Tá preocupado com ela. Cheguei a coberta. Olha lá. Aí ela foi lá levar a coberta pra ele. Tá vendo? Uma troca de amor aqui, de afetos. De casamento. 60 anos. Aí, ó. Dona Elza. Não é nada, mas é uma vida toda, né? Tem gente que não vive 60 anos. Não é que não é nada, é muita coisa.
É muito bonito isso. É, assim, uma pessoa de 60 anos, né? Não é muito, parece que não é muito, mas tem pessoas que não bebem. Nem 60 anos, é. Mas ela é um casamento. Casamento, 60 anos. Né? Ontem não, segunda-feira veio um moço e uma moça aqui, acho que casal, sei lá, eu. É, diz que os pais dele têm 72 anos de casado. Nossa, você vai chegar lá? Com certeza. ela perde as esperanças fácil, fala pra ela. Ele morreu o ano passado com a Covid. Não, você é guerreira. Ela já passaram a pandemia, já. Ela tá caindo nos pedaços aqui, mas não larga a cozinha, não larga a louça, não larga isso, não larga aquilo, tá lavando roupa. Eu, que quando fiquei com dengue, eu fiquei 5 dias moído, não queria fazer nada. A véia aguenta tudo. Mas por isso que vive bem, né? Você é uma pessoa ativa. É, vive ativa. Isso é verdade, e se não for dengue nem Covid, aí pode ser uma infecção. É, aí eu vou levar uma gripe forte, eu acredito. É, mas é bom. Não, febre já é infecção, vó. Febre já é infecção. Uma gripe da infecção. É bom, mas raio-x do peito, né? Também. Pneumonia da febre. Então. Só que tem a pneumonia seca que não dá isso. Febre, né? Porque uma vez eu tive. Eu tive essa pneumonia seca. Menina, eu fiquei 40 dias tossindo sem parar. Tem hora que a gente até torce pra ter Covid, né? Eu acho que. Tem hora que a gente até torce pra ter Covid, porque olha. Aqui, ó. Aqui parecia que tava tudo desgrudado. Tanto fazer força. Imagina. Não era tosse, meu. Não era. Aqui assim, né? Dói, né? Nossa, que engraçado. Eu tô tossindo esses dias. Tá me doendo aqui. Não sei porquê. Nunca aconteceu isso. Daqui a pouco eu te mando o resultado do Covid, tá? Tudo bem. Eu vou avisar pelo menos se deu positivo ou negativo. Depois você imprime o laudo. Tá. Obrigado, viu? Tá pelo apoio, viu? Obrigado mesmo. Já sabe, né? Eu não queria me levar lá. Mas tá frio, né? Não, eu falei que eu ia vir aqui porque a gente já tinha combinado ontem. É. Que se desse negativo dengue, ela falou que vinha aqui. Ah, é. Tá frio. Eu pensei que você ia me levar lá. Isso, desse jeito que você tá, você vai. Ixi, é moída. E esse trabalho o Abjald faz aqui na cidade toda. Sim. É? Que legal, pessoal. Tá vendo? Às vezes a pessoa é de acamada, né? Sim, tem algum problema de saúde. Dificuldade de locomoção, né? Obrigado, viu? Isso aí, pessoal. Laboratório Abjald. Se vocês precisarem, só chamar.